Olá, hoje tem música no Estação Cultura. E você conhece agora o trabalho autoral de Lucas Vitorino. Tens a vida como uma tela em branco, com tempo pra pensar e escolher as cores e na ânsia do melhor desenho, esqueces de apontar o lápis. Aqui vai uma escada para que desças daí. Não há mais nada que possas fazer por aí. Corre o tempo e não resta dúvida. O simples foge dessa tua mania. Vitorino, Thiago, Guilherme, muito obrigado. Sejam bem-vindos para a gente falar desse trabalho que está chegando, né, Vitorino? E já chegando com um clipe, né, um videoclipe. Que bacana. Parabéns. Obrigado. É um prazer estar aqui. Valeu. Vamos falar um pouquinho sobre esse teu processo, né, como compositor. Por onde é que você caminha? Por onde é que você trilha? Então, a gente desenvolve um trabalho, eu e o Guilherme, e há um tempo também, desde antes dessa parceria, com o folk e o country. E desde lá eu vim absorvendo essas influências para minha composição, né? Mas, na verdade, o trabalho de compor é, acho que como o Thiago, o Guilherme, que também são compositores, é intrínseco, sempre vem, pelo menos, de dentro para fora. Pelo menos, a gente se conhece, a gente sabe que é uma coisa que a gente nem sabe onde vem. Mas pois é, e engraçado como também...
sempre que a gente escuta uma música, por exemplo, de algum compositor, isso também trabalha como nós, espectadores, nas nossas próprias influências, né? Claro, tem um inconsciente coletivo aí rolando, né? Com certeza, exatamente. Por isso que eu coloco no, na passagem que realmente é um vento mesmo que sopra e nos atravessa, assim, e dentro desse território a gente vai se conhecendo através da arte, né? Por isso que a arte é tão importante. Bom, falando em se conhecer, vamos então conhecer mais uma música de vocês, que é Manifesto. Isso. Torino, Thiago, Guilherme, obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. E agora a gente encerra, é claro, né? Obrigado. Com a música Só Que Não, é isso? Exatamente, isso aí. Vamos lá. A gente se vê na próxima edição.
convidei e tu não fosse, fosse o meu orgulho, eu não te convidaria mais. Te faz de rei, confirma e não vai. Agora é minha chance, sou eu que vou dar furo e nem vou me abalar. No próximo evento eu me vingo dessa espera. Já sabe o que vem, nem espera sentar. Conta comigo, rachar. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos em seguida com o compositor Thiago Ramil. É um instante só.